É, o Bode que passou, é uma, eu tenho também um, é uma notícia interessante, que está no jornal hoje, é 8 de dezembro. É com relação ao Estatuto Estadual da Pessoa com Deficiência. Né? E esse estatuto, é, já houve uma audiência pública, tá? Se não me engano, foi esse mês passado, metade desse mês passado. E essa audiência pública... Dia 28 de novembro. É, discutiu bastante sobre o estatuto. Ele agora vai para consulta pública, na verdade ele já está em consulta pública. Se eu não me engano, é, aqui eles erraram, não são 295 artigos, são 195 artigos, tá? E está sujeito a sugestões, então ele aborda todas as áreas da deficiência, tudo aquilo que a pessoa com deficiência, é, digamos assim, é, necessita em termos, né, de acessibilidade, inclusão social, na área da saúde, da educação, na área do trabalho, enfim, né? É, isso vai de encontro, inclusive, ao plano de encontro, no sentido assim, inclusa, né, informações e determinações, ao Plano Nacional da Pessoa com Deficiência. Isso é bom, né, porque muita coisa que já prevê no Plano Nacional, o que prevê, digamos assim, na Convenção Internacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, está no Estatuto. Tá? Então, não que ele seja a lei estadual, mas que com base no Estatuto, você vai se orientar em termos, né, de Estado do Paraná. Então, tem muita coisa que, por exemplo, não está na... Convenção Nacional, mas está porque é a realidade do Estado, é a nossa realidade, entende? Isso é um avanço muito grande, entendeu? Porque é uma lei estadual, vai facilitar a pessoa com deficiência em diversas áreas. Se discutiu muito a questão das isenções de impostos para aquisição de veículos zero quilômetro, tá? É, inclusive, no sentido de que por que só o IPI para não condutores, né? Então, seguramente vai estar, né, contemplado nesse estatuto a isenção também do ICMS para não condutores, tá? E a questão do IPVA também, porque veja, há um contrassenso. A lei que dá isenção de imposto para pessoas, para condutores e não condutores, ou seja, a liberação do ICMS e IPI para condutores e só o IPI para não condutores, estabelece que você tem a isenção, mas pelo valor do veículo e não mais pela potência, tá? Antigamente era pela potência, 127 cavalos. Hoje é pelo valor, até R$70 mil, tá? Só que para... Aí no processo de aquisição do veículo, você pede todas as isenções, terminou de comprar o veículo, você vai lá emplacar o carro, você solicita a isenção de IPVA. Daí já não é mais pelo valor, é pela potência. Aí é até 125 cavalos. Mas, pô, peraí, um Astra, que vai sair de linha, agora vai chegar outro, mas um Astra não custa R$70 mil e tem 150 cavalos. É 2.0, 140 cavalos, é 2.0, entendeu? Então eu posso comprar o carro até 70 mil, mas que tem 140 cavalos. E aí? Então, muitos condutores, eles abrem mão, ele abre mão a isenção de IPVA para ter um pouquinho, um carro como eles querem comprar. Entendeu? Então, há um contrassenso. E o Estatuto Estadual, ele pode prever esses benefícios que a lei federal não estabelece. Correto? Por exemplo, já em Santa Catarina, o governador, né, sancionou uma lei de que é liberado o ICMS também para não condutores. Né? Aí eu e o Irajá, o que fizemos? Isso, você vê como é que são as coisas. Através, né, de contato com outras pessoas, até numa situação que não tinha nada a ver, entendeu? É, eu dei uma entrevista lá na associação para o canal, para a Rede Massa. E o jornalista que me fez a entrevista, comentando que ele também tinha um filho com deficiência, tinha um filho com paralisia cerebral, era pequeno e tal. E a mãe vivia em função dessa criança. É, ele foi comprar o carro de isenção, percebeu que só tinha a isenção do IPI,
Só que ele descobriu que Santa Catarina não, também tinha isenção de ICMS por lei estadual. Ora, ele é de Santa Catarina, a família dele mora em Santa Catarina, pai, mãe, parentes, não é. Só ele e a esposa que moram aqui. Então, o que ele fez? Deu a residência de Santa Catarina e comprou o carro com todas as isenções. Aí, o que nós fizemos? Ele me mandou a minuta desse decreto, nós adequamos ela a Curitiba e encaminhamos para o Nenê Prevô, que é o deputado estadual, nosso amigo. E ele falou que ia tentar protocolar lá em tempo recorde para ser aprovado talvez esse ano ainda. Então, seria uma tentativa, pode ser que não seja, entendeu? Mas o estatuto já vai prever essa situação. Então, o estatuto estadual, ele vem, né, contemplar situações, né, dentro da nossa realidade, para poder melhorar a qualidade de vida da pessoa com deficiência. E é ótimo. Ah, e o ano que vem vai ser lançado em audiência pública também o Estatuto Estadual do Idoso e o Estatuto Estadual da Criança e do Adolescente, através da vice-governadoria, que nós sabemos que nós temos. Uma cópia desse Estatuto Estadual do Idoso? Tá na internet, no site da Secretaria de Justiça. Isso, você tem acesso pelo site da Secretaria de Justiça. Perfeito. Obrigado.